corporativas em saúde, elas estão presentes em todas as ações do profissional da saúde, né? Então, tanto no momento de entrevistar o paciente, de dar a definitiva para ele, retorno, de passar o tratamento, quando a gente compartilha com o paciente as decisões, mesmo entre os colegas, né? Então, quando a gente discute caso, ou até mesmo quando a gente vai para algum congresso para falar sobre algum assunto da saúde, ou seja, todas as ações que o profissional da saúde realiza, seja enquanto profissional da saúde, seja enquanto educador, seja enquanto educando, a gente tem a comunicação envolvida. E como geralmente a gente faz isso sem perceber, sem tomar consciência, é importante que a gente teve esse momento para que as pessoas pudessem refletir, perceber, se sensibilizar e até mesmo praticar, que eu acho que foi o diferencial da oficina, essas habilidades, né? E a gente formulou de um jeito, né, de um formato, que a gente vai continuar mantendo contato com essas pessoas. Então, acredito que trazer isso para bem foi o início de uma série de transformações que podem acontecer a partir de então. Eu acho que é um assunto extremamente importante que não é muito trabalhado durante o curso, né? Eu, como estudante de fono, eu acho que as habilidades comunicativas são uma área, assim, de extrema importância e pouco explorada no meio médico. A área da educação médica está sendo muito explorada agora, né? E é uma área em ascensão. Então, a importância das habilidades comunicativas são diversas. E elas são bastante discutidas no exterior e agora a gente está trazendo isso para o Brasil também. Já que qualquer profissional precisa se comunicar muito bem, inclusive os da área médica e de todas as áreas da saúde.